Hawkers não está aqui. Hawkers foi gentil com Varix. Então Varix é gentil de volta. Mostrar a localização de safado, Shur Muambeiro. Eu vou mostrar. Mas se ele trazer porcaria exótica pra você, xingue ele de volta. Os nove monstros. Armadura de torso para Titã. Manobra para caçador. Armadura de torso para Arcano. E uma Surus que eu acho que eu vou comprar. Engrama clássico de arma principal. Então você já sabe, qualquer coisa, acesse o Farofeiros, que eles vão te acessar de volta.